T'as voulu voir Vierzon et on a vu Vierzon. T'as voulu voir Vesoul et on a vu Vesoul. T'as voulu voir Honfleur et on a vu Honfleur. T'as voulu voir Hambourg et on a vu Hambourg. J'ai voulu voir Anvers, on a revu Hambourg. J'ai voulu voir ta sœur et on a vu ta mère. Comme toujours. T'as plus aimé Vierzon, on a quitté Vierzon. T'as plus aimé Vesoul, on a quitté Vesoul. Normalmente sou eu que dou a notícia dos prémios e, portanto, é óbvio que é sempre um prazer e uma alegria comunicar a alguém que é vencedor de um prémio. Eu estou normalmente na reunião do júri, claro que não tenho nenhuma intervenção, nem posso, nem devo. Vou ouvindo apenas e registando. Creio que havia, de facto, nos finalistas um grupo bastante interessante de autores. Mas temos os nossos gostos pessoais, claro que não podemos revelá-los nem dizê-los. Tinha lido os vários livros que estavam a concurso e pronto, gostei muito de ter dado a notícia aos Jorge, obviamente, porque para além de autor é meu livro. Quantos livros a concurso eram? Lá dezenas, certamente. Os finalistas eram 10, creio. Sim. Já não me lembro exatamente, ou 15. Mas os livros eram imensos, eram cerca de 180 livros. Portanto, é um bom número. A escolha. Normalmente, o processo, não sei, quer dizer, quem participa nos prémios e nos júris de prémios saberá melhor. Eu tenho participado em júris do prémio Conto Ilustrado, Prémio Papelaria Lopes, que é para trabalhos realizados por jovens entre os 15 e os 17 anos. Ou 18, e não é propriamente fácil fazer parte de um júri, porque é preciso efetivamente ler. Claro que há trabalhos ou há livros que se leem à partida e se vê logo que não podem ser vencedores do prémio, mas depois quando chega ao final, não é? Muitas vezes são de facto coisas muito, muito próximas e qualquer um daqueles 15 livros era um possível vencedor. Portanto, o júri, obviamente, não chega ali por acaso, não é? Tem que haver um trabalho, as pessoas têm que ler e têm de perceber. Agora, tudo isto também passa um bocadinho pela subjetividade. É claro que eu gosto de um tipo de livros que a outra pessoa não gosta, mas para isso é que o júri é constituído por pessoas diferentes. Portanto, pessoas, para além disso, o júri nunca é o mesmo todos os anos, portanto, vai mudando. Pois chegando ali àqueles finalistas, é óbvio que cada um dos elementos do júri tem que pensar muito bem o que é que o leva a escolher este livro e não aquele. Eu creio que, neste caso específico, que havia de facto ali alguns livros que tinham maiores possibilidades de ser vencedores do que outros. E acredito que o próprio júri também tivesse consciência disso, mas é óbvio que se aqueles livros foram escolhidos é porque as pessoas que os escolheram, aqueles 5 elementos do júri, consideravam que eles estavam em pé de igualdade. Mas acha que é importante, Manuela, até para a credibilidade e para a consolidação de um prémio, não ir apenas pelo mais óbvio, porque quer queiramos, quer não, se calhar há prémios que quase sabemos por antecipação, não que sejam viciados nada disso, mas vão pelo óbvio, não ousam arriscar, não ousam ir, mesmo que um autor, mesmo que não seja consagrado, resolva, tenha um livro efetivamente superior aos outros. É importante até para a consolidação deste prémio que tenha sabido, no fundo, ousar e premiar justamente um livro que, porventura, não estaria entre os favoritos. É que o que eu digo relativamente a isso é que quando se escolhe um júri, escolhe-se o júri, ponto, e confia-se plenamente naquilo que o júri decidir. E se o júri decidir premiar um livro que, para a maioria das pessoas, era o livro óbvio, é aquela decisão do júri e é respeitada, ponto. Se o júri optar por outro livro que, eventualmente, na cabeça das pessoas, não fosse aquele mais óbvio, é a decisão do júri e, portanto, aí não... Quando escolhe um júri, está escolhido. Um livro, um álbum sobre o Porto, oferta de Jornal Notícias, da tua cidade também.
publicado recentemente um texto inédito do José Saramago, a Labarda, publicado há poucos dias. Resta-me agradecer imensamente a vossa presença. Foi um prazer enorme moderar esta sessão e contar com a vossa presença. Não se esqueçam que a próxima sessão é 18 de outubro, às 15h30, neste mesmo espaço. A autora em foco é Lídia Jorge. Quanto ao Manuel Jorge Marmelo, estará disponível agora para assinar livros autógrafos lá fora. Muito obrigado e até a próxima.